tan difícil no está só começando. First blood. Aliado eliminado. Inimigo eliminado. Hora de finalizar! Bate de cabeça! Carnificina de última carta! Inimigo. Aliado eliminado.
attacking the... attacking the dragon! They have no one out to the valley. Still keeping him no dragon. Destruída. Inimigo eliminado. Batendo cabeça. Atacar!
being done. Inimigo eliminado. A cidade cairá quando...